aquela coisa. Aquela engenheira. É? Aquela engenheira do. Tanto Mitra. Normal aqui ao fim de semana. Ao fim de semana, para lá. Devemos passar a vida. E essa é a capa que é segurada. Adeus. Adeus. Ai, eu ando nela todos os dias. Mas não é nada. A gente pode entrar. Olha que ela está se salvando ao lado. Ah! Agora não é mal. Nem me digam que estes caramelos são muito bons. Eu ouvi. Já falei com o meu pai. Eles sabem que. Quando era aqui? Não via? Não. Quando era o. Ele era deputado. É de governos. Sim, sim. Daí é uma parada. Se vier o presidente da Câmara do Barreiro, há um homem para. Quem? Eu já vim, nem estava à espera. Isto aqui é fora do. Não viram o Dario por aí? Eu todas. O sinal está fechado ainda? Não pode avançar. Aí vem outro. Aí, lá. E agora que é um vítimo. Aquele é um vítimo para cima. Está atrasado, está com o meu horário. Thank you.
rapaz ia dizer. Os outros gramas a ver a triste. Está para eu. Estes gramas a ver a triste. A plataforma provisória ao lado de uma plataforma normal é que a 2003 pode parar normalmente. Não, eu já tenho de agarrar. Sabe? É tudo a mesma coisa. Bem, agora estamos a chover cedo. Está? Já está a chover. João, não gostes? Ah, finalmente sinal verde. É pescado. Vocês foram para onde? Fomos ali a Praia de Sados, ficamos lá um bocadinho e nunca mais volta para trás. Ok. Passei com vocês? Pá, eu não te pago o bilhete. Hã? Eu não te pago o bilhete. Mas o bilhete paga-se hoje? Não, eu não te pago o teu bilhete. Pá, pelo menos até agora o bilhete.